Fala pessoal, show. Então galera, é o seguinte, hoje não foi um dia muito bom. Recebi uma notícia dos médicos e infelizmente acabou, pessoal. Eu não vou mais poder treinar como antes. Bom, eu não quero ficar estendendo isso porque eu não quero ficar aqui chorando também. Eu só quero dizer que a musculação foi algo que mudou a minha vida, sabe? Muito insegura. Muito. Muito insegura. E a musculação foi algo que mudou a minha vida. Me transformou. Me motivou muito. Mudou o meu corpo, mas o corpo não foi o principal. Foi o principal. Foi aqui, velho. Eu nasci com uns problemas físicos que me deixavam muito inseguro. Muito mesmo. Um deles era a mancha que eu tenho na cara e o olho bem estrábico. E na musculação eu me encontrei. Eu me encontrei. Eu realmente eu preenchi uma lacuna dentro do meu coração, sabe? E eu atingi muitos objetivos. Eu nunca consegui ser um fisiculturista pró, mas eu mudei muita coisa na minha vida por apenas correr atrás disso. Às vezes na vida, você vai correr atrás de alguma coisa e você talvez nunca vai alcançar, sabe? Mas nessa de você tentar, você já vai mudar muita coisa. Bom, eu não vou estender esse vídeo. A musculação, eu consegui a minha bolsa de estudos em Londres. Eu subi ao palco do lado dos meus ídolos. Natural. Foi o meu melhor shape de todos. Foi o meu melhor físico de todos. Natural. Depois disso, Ali eu vivi um sonho, eu subi na competição que eu queria, eu paguei muito caro, eu fiz todo o processo, eu fiz a dieta, eu fiz a preparação, eu não tive a ajuda de ninguém, eu tive a ajuda da universidade que me concedeu algumas coisas como academia, um dinheiro para eu me alimentar melhor, comprar suplemento, etc e tal. Fora isso, eu fiz tudo sozinho e após isso, vim morar na Austrália. Aí sim eu atingi o meu nível máximo da estética. Consegui subir nos palcos. Dessa vez hormonizado. Não ganhei, fiquei em segundo. Fiquei em primeiro na minha categoria, Tall Fitness Model. E fiquei em segundo overall. Depois, fui pro Brasil. Competi de novo, mas aí o shape já não tava daquele jeito mais. Por causa do seguinte, pessoal. É o mesmo problema. Eu sempre me perguntei, um dos meus ídolos era o Lazar Angelov. Eu inclusive tirei uma foto igual ele nas pirâmides do Egito. E eu sempre me perguntei por que que ele sumiu tanto das redes sociais. Eu e ele tem o mesmo problema. Só que o problema dele é muito mais grave que o meu. Muito, muito mais grave. O meu são os dois tríceps. Esse e esse. Eu lesionei, pessoal. E eu vou ter que começar um tratamento agora. Pra eu não perder a mobilidade, pra eu não... Senão eu vou ficar sem treinar pro resto da minha vida e isso vai me derrubar. Eu quero fazer atividade física. Atividade física é muito importante pra você, é muito importante pra sua mente. É muito importante pra seu estado de mente. A blindagem. A revolução de corpo e mente. Sem cérebro, sem ganhos. E infelizmente,
eu não vou poder mais ser a mesma pessoa que antes. Eu agora vou voltar a ser natural, nem compensa mais eu ciclar e nada. Eu vou voltar com meu shape natural, eu nunca mais vou poder ser grande igual eu imaginei que um dia eu ia ser fisicamente. Então, só tô falando com vocês aqui, a partir de agora, infelizmente, por isso que eu fiquei muito tempo sem postar sobre musculação aqui no canal, e eu lesionei, eu tenho tendinite, meus dois cotovelos estão inflamados, e eu vou começar um tratamento, vou ter que tirar sangue de uma outra parte do meu corpo e colocar no cotovelo. E é isso, pessoal. É isso. Não tem mais nada a dizer. Agora é focar no tratamento. Eu vou ter que continuar treinando da maneira que eu posso. Eu tive muito sonho de um dia ser um fisiculturista pro, profissional, modelo fitness. Mas não vai dar. Bom, eu tô abrindo aqui a Sincero Sem Ganhos porque, se eu não posso, eu quero pelo menos poder motivar vocês de alguma forma e trazer outras pessoas que vão competir, outros brasileiros que moram fora. Se você mora aqui na Austrália e vai competir, me chama. Eu faço questão de abrir o canal para você e, junto com você, pelo menos eu voltar de alguma forma proporcionando para uma pessoa o que eu não posso proporcionar para mim, que é talvez ter êxito e chegar ao topo no fisiculturismo, tá? Então, é isso que eu queria falar para vocês. Infelizmente, a gente vai vencer isso aí. Tô postando mais no Acrilonolástico agora. Desanimei de postar aqui esses tempos, depois que eu descobri isso. Eu tinha vários treinos aí para fazer com outras pessoas aqui na Austrália, mas eu vou voltar. Eu vou voltar, mas eu não vou poder mais treinar igual eu treinava mais. Eu vou ter que maneirar muito e, enfim. Mas eu tô postando no canal Acrilonolástico bastante. Se eu não posso te motivar com a musculação, se eu não posso te motivar com a evolução de corpo, eu posso de alguma maneira te motivar com a evolução de mente. E é isso que eu venho fazendo no canal Acrilonolástico. Então, você tem interesse? Acompanha lá e eu volto aqui para mostrar para vocês os novos capítulos dessa história. Esse é o fim de um sonho, mas o início de muitos outros. Quem me conhece por muito tempo sabe que a minha vida na musculação sempre foi contextualizada com muitos outros projetos de vida. Eu, quando comecei a treinar, já estava estudando para o Enem, consegui a minha bolsa de estudos na University of East London, após ter tirado uma nota muito boa e ter conquistado meu lugar na Universidade Federal de Minas Gerais. Acredito que a esse momento, todos vocês já conhecem essa história de revolução de corpo e mente. Então, quando eu digo que minha vida na musculação sempre foi contextualizada por outros projetos, diria eu, projetos até maiores do que me tornaram um fisiculturista profissional ou conseguir um título ou um Procard. Eu quero dizer que, apesar de esse ser o fim de um sonho, é o início de muitos outros. Agora, na Austrália, já estou prestes a conseguir a minha cidadania e essa jornada foi mais longa e ela pode ser até mais difícil, muito mais difícil do que me tornar um fisiculturista profissional. Uma vez que, para chegar até onde eu cheguei, você vai ter que vencer muitas barreiras sociais que o mundo e a vida impõem a você injustamente a partir do dia que você nasce. E essas barreiras eu consegui vencer. Se eu conseguir vencer essas barreiras, eu consigo vencer qualquer coisa na minha vida. Não se engane, eu vou voltar mais forte ainda, principalmente mentalmente. Claro que não treinando da mesma intensidade, mas eu vou sim voltar naquele tão sonhado shape dos deuses que bugou o mundo e conquistou muitas nacionalidades na Tomorrowland 2015.
sim. Eu vou voltar para musculação, mas como eu disse, agora o meu foco é a minha saúde, é minha recuperação, é a cirurgia nos dois cotovelos, e após isso, após a minha recuperação, vou sim voltar aos treinos com força total. Durante esse tempo, não vou deixar de fazer cardio, não vou deixar de fazer abdominal, não vou deixar de treinar pernas. Só não vou poder treinar os meus superiores a fim de dar um descanso e focar na recuperação dos meus braços. Então, eu não quero que vocês tenham pena de mim, pessoal. Foi muito bom ter sonhado tanto com esse Procard. Foi muito bom ter sonhado em subir aos palcos de novo. E esse sonho não acabou. Eu garanto para vocês que esse sonho não acabou. Já que eu não penso mais em subir nos palcos da IFBB ou me tornar um fisiculturista profissional em meio a hormonizados, eu decido agora parar com todos os meus protocolos, os meus recursos ergogênicos e focar também em colocar o meu eixo hormonal em seu estado normal. Então, nesse momento, eu já posso me considerar um fisiculturista natural. Óbvio, um cara que um dia se hormonizou, sonhou e deu o melhor de si. Infelizmente, pessoal, existem coisas na vida que a gente deve aceitar. Você vai ter muitos sonhos, nem todos eles se realizarão. Eu me sinto realizado porque eu pude subir nos palcos 3 vezes em minha vida. A primeira vez foi em Londres. Eu estava natural, em meio a hormonizados, acredito que vocês já viram esse vídeo. E a segunda vez eu consegui 2º lugar overall, 1º em minha categoria aqui na Austrália. A terceira vez que eu subi, apesar do meu shape não estar nem próximo do que deveria estar, eu pude receber o amor de muitas pessoas que me acompanharam nos vídeos durante esses tempos aqui no YouTube. Então eu quero agradecer a todos vocês. Eu quero dizer que vocês devem continuar focado em seus sonhos e eu vou sim continuar focado nos meus. Não desanime, não deixe que nada te abale e sempre mantenha a sua mente blindada. Agora eu finalizo essa fase em minha vida dizendo que daqui para frente eu serei uma pessoa muito mais forte em meus projetos de vida. E vocês vão ver essa mudança acontecendo dia após dia aqui no canal da Sem Cérebro Sem Ganhos. Então, vamos que vamos. Vamos com fé em Deus e a gente vai chegar lá junto. Espero poder contar com todos vocês aqui do canal. Obrigado a todos e eu vejo vocês amanhã. Até a próxima.